de aprontar aqui, que vão até vertentes. Hoje o dia tá paradinho, não tem vento, e eu vou aproveitar e vou fazer um bate e volta em vertentes. Vamos lá. Olha aqui, era o sonho chegar em Vertentes voando naquela muriçoca. Cheguei hoje. Olha, tem uns lados, recebendo bem. Estamos aí, ó. Vou decolar de novo. O novo amigo Hugo, que chegou aqui com um Petrel. E Geronildo, com o trike dele lá. Eu vou retornar para a pista e decolar. É isso aí, estou de volta dessa tiradinha para Vertentes. Foi um belo voo, foi 34 minutos para ir e 57 minutos para voltar. Peguei vento de frente, né? um pouquinho, né? E é suficiente para que essa asinha aqui já veja a diferença, nota a diferença. É o primeiro de muitos voos que nós vamos fazer para Vertentes. É isso aí.